Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos. Peraí. Eu tô tentando gravar vídeo aqui, mas eu não consigo. Eu tô com duas gatinhas aqui me rodeando. E tá uma situação meio complicada. Eu vou mostrar pra vocês aqui agora. Olha só. Olha só a situação dela, ó. Ela fica bagunçando, ela fica revirando tudo que eu tenho aqui, ó. E bagunça, e fuça, e mexe pra lá, e mexe pra cá, né? Olha lá. E já vai fuçar nas coisas lá. Vem pra cá. Só danada. Vai pro chão, precisa ganhar mais. Vai brincar pra lá. Então, se vocês ouvirem alguma coisa caindo, com certeza não fui eu, tá? Bom, primeiramente queria iniciar esse vídeo aqui fazendo um agradecimento a todos vocês que acompanham o canal, né? Que assistem aos meus vídeos. Eu não sei quando que esse vídeo vai ser postado, mas até o presente momento eu já tô quase beirando os 160 mil inscritos. Pode ser que quando esse vídeo seja postado e você estiver assistindo, talvez já tenha ultrapassado essa marca, né? Ou esteja já atingido os 160 mil inscritos. Então, queria agradecer aqui com certeza o apoio de todos vocês. Eu sei que muitas pessoas gostam do conteúdo do canal, gostam das informações que eu passo aqui e procuro fazer isso de uma forma mais simples possível, usando uma linguagem mais simples possível, tá? Eu sei que às vezes falta um pouco de teoria, mas teoria muitas vezes acaba sendo uma coisa um pouco mais complicada. Então, às vezes, na prática, a gente consegue tirar a dúvida de alguém, e isso pode ajudar até mesmo a fazer a pessoa entender alguma teoria que está envolvida por trás, trabalhar em cima de um equipamento, desenvolver algum projetinho de eletrônica, etc. Então, queria desejar agradecendo vocês, a todos os inscritos, pela audiência, tá? E com certeza eu vou me esforçar para que eu consiga fazer um conteúdo cada vez mais interessante, melhor para todos vocês, tá? Uma qualidade melhor. E vamos ver, né? Eu já peço também desde já para vocês que vocês tenham paciência comigo. Eu sei que eu ando devendo muito na questão de responder aos comentários, porque aqui é correria, eu faço tudo sozinho. É igual eu já falei, eu tenho que abrir a loja, eu trabalho de manutenção, conserto, correr atrás de peça, tem a família para cuidar, tem que gravar vídeo, tem que editar vídeo. É complicado. Isso toma muito tempo. E às vezes o tempo que eu tenho para descansar, não consigo pegar o celular para responder porque é muita gente, é muito comentário, né? O tempo que eu tenho disponível muitas vezes não dá para pegar e responder porque é muita gente mesmo. Então, geralmente eu respondo mais assim vídeos recentes, alguns comentários ali recentes e os mais antigos vão ficando para trás. Então, eu peço para que vocês, por favor, tenham paciência comigo, tá? Por favor, tenham paciência, não é por maldade, não. Não tenho problema com nenhum de vocês, absolutamente nenhum. Muito pelo contrário, eu gosto muito quando eu vejo as pessoas perguntando, querendo que eu tire as dúvidas delas, né? E geralmente, quando pedem ajuda, assim, referente a algum aparelho, se eu tenho condições de responder, eu respondo e procuro fazer isso. Mas, infelizmente, lógico, sempre tem aquelas pessoas, né, que é a minoria, com certeza, que não gostam do conteúdo do canal. Não gostam do conteúdo do canal, mas também não saem do canal. Você entendeu? Tem vídeos que eu posto, acabei de postar, a hora que eu vou ver lá, editar outros parâmetros do vídeo lá no YouTube, já tem dislike. A pessoa nem assistiu, já deu dislike, entendeu? Mas isso aí pra mim não tem problema nenhum, tranquilo, acontece. Acontece com todo mundo, né? E tem aquelas pessoas que na hora de fazer os comentários, eu, por exemplo, quando vou fazer comentário no canal de outras pessoas, eu procuro, se eu gosto ou não do conteúdo, se eu vou fazer uma crítica, eu procuro fazer essa crítica de uma forma respeitosa, de uma forma construtiva, para ver se a pessoa muda, né? Assim, o ponto de vista, ou de repente, se ela pode explicar aquilo de uma melhor forma, para que eu possa entender melhor. Mas fazer isso com respeito, né? Afinal, cada um de nós tem uma personalidade diferente. Eu posso pensar em resolver um problema de uma forma, você que está assistindo, de repente, tenta resolver o mesmo problema de uma outra forma. Isso tudo é questão de personalidade. Mas todos nós temos que entender que o respeito sempre tem que estar em primeiro lugar, né? Não importa se é uma crítica, se é um elogio, sempre fazer isso de forma respeitosa. Tem gente que vê no canal e chega lá no campo de comentários, utiliza o campo de comentários como ringue e começa um xingar o outro lá, entendeu? É complicado, é difícil. Eu, quando eu vejo isso, geralmente eu bloqueio. Eu bloqueio a pessoa que começou a fazer o problema, né? Para evitar de continuar.
Porque o clima dentro do YouTube, na internet, para mim tem que ser um clima sadio, né? Um clima descontraído, interessante. Afinal de contas, você está deixando de assistir televisão na sua casa para você procurar uma coisa mais interessante no YouTube. Aí chega aqui, você vai começar a arrumar rixa, problema com os outros? Não, né? Então, quando vocês forem fazer comentários, principalmente os novos inscritos que estão iniciando agora, faça isso. Se você não gostou do vídeo, você quer fazer uma crítica, pode fazer sem nenhum problema. Não vou bloquear você por causa disso, jamais. Mas faça de uma forma respeitosa, tá? Sem xingar, sem ofender, entendeu? A melhor coisa que tem é você ser respeitoso com as pessoas. Ou seja, aquilo que você colhe hoje, ou melhor, aquilo que você planta hoje, você vai colher amanhã. Então vamos lá, pessoal, vamos mudar de assunto um pouquinho. Já demorei muito, deixa eu ver, 5 minutos falando, pelo amor de Deus. Hoje eu estou com um vídeo bem interessante aqui. Vou falar de novo a respeito de aparelho de som, mas não é aquele Sony não, tá? O Sony eu ainda não terminei, vou terminar ainda no próximo vídeo, tá? Aqui a plaquinha do Sony aqui, ó. Aqui nós estamos vendo aqui a plaquinha do Alpha Kits, ó. Isso aqui é o amplificador Uno da Alpha Kits. Bom esse amplificadorzinho, hein? Quem quiser comprar esse daqui, fica à vontade que é muito bonzinho, gostei dele, 12 volts. Olha só o que, que o cliente me levou na loja. A pessoa levou pra mim esse aparelho na loja, dizendo que trocou com outro amigo dele lá, deu um celular, mais alguma coisa lá, e pegou esse receiver aqui. E pegou nesse estado que vocês estão vendo. Tá faltando botão, tá vendo aqui, ó. Eu vou dar uma geralzinha nele, olha como é que tá aqui, ó. Ele levou desse jeito, sem parafuso, sem nada, viu? Foi assim que ele me levou lá. Olha aqui o cabo de força, como é que tá. Olha a situação disso. Entendeu? Ó, botou um cabinho de força aqui de 30 centímetros. Agora vamos abrir o aparelho pra ver. Tirar aqui a tampa. Tirei a tampa. E esse é o estado interno do receiver. Olha como é que tá o negócio aí. Tem bastante parte plástica quebrada. Tá bem judiado mesmo o aparelhinho, né? Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Ele levou esse aparelho pra mim reclamando o seguinte, que o display não funciona. Então ele não consegue ter acesso às funções, ele não sabe o que está acontecendo, se está dando alguma mensagem aqui, entendeu? E ele queria que eu visse aqui a questão do display. Eu nem mexi nesse aparelho ainda, então vou fazer o diagnóstico aqui com vocês e dependendo já faço até o conserto também já, né? Então o que eu vou fazer? Eu vou ligar aqui o aparelho e vou mostrar para vocês verem. Vou colocar a câmera aqui, mais ou menos de frente com o aparelho. Agora eu vou... Dura que essa tomadinha aqui, ela é muito curtinha. Como é que eu vou fazer para ligar isso aqui? Acho que vai dar para ligar assim. Então vamos ver. Afastar um pouquinho ele aqui. Vamos ver. Virar aqui para baixo. Tomara que esteja dando foco, porque essa câmera aqui às vezes fica desfocada e não dá para ver, porque o display é pequeno. Então vamos lá. Ué, o que desligou? Tá vendo? Caiu o disjuntor de minha bancada. Minha bancada fala para você, viu? Eu tô com um disjuntor aqui de 2 amperes, eu tenho que mudar isso aqui, colocar um de 5 pelo menos. Ó, o aparelho ligou, vocês ouviram aí, né? Ó, vou desligar ele, ó, desliguei. Tá desligado, não tá aparecendo nada. Agora eu vou ligar aqui no botão power aqui, ó. Esse botão aqui, vou ligar aqui, ó. Ó lá, ligou, atracou o relé. Daqui a pouco vocês vão ouvir um estralinho, quer ver? Vamos ver, ó lá. Isso indica que o aparelho não tem problema na saída, porque se ele atracou o relé na saída, significa então que ele liberou a saída para funcionar. Então nós não temos um problema de saída, embora nós não temos condições de enxergar absolutamente nada aqui no display, ó. Muda aqui as funções aqui na frente e tal, mas não tem como a gente ver nada aqui no painel. Então nós vamos começar primeiramente fazendo o quê? Aferindo, vou verificar aqui algumas tensões do display e vocês vão acompanhar comigo, tá? Deixa eu virar a câmera pra cá. Cacilda! Olha que beleza! Acabei de levar um choque. Olha só. Olha aqui, ó, o perigo, ó. Olha aqui a tomada. Que beleza! Uma vez a luminária caiu em minha cabeça quando eu tava gravando o vídeo, agora levei um choque. Brincadeira. Aí tá bom, esse tipo de coisa acontece, faz parte. Então vamos lá. Eu preciso ter acesso aqui aos pinos do display que estão aqui na frente.
Então, para me poder fazer isso, eu vou fazer o seguinte: eu vou soltar aqui esse parafuso, já que o outro aqui está quebrado mesmo, só para eu poder afastar um pouco aqui, ó. Aqui, ó. Isso aqui já vai ser suficiente para eu poder ter acesso aqui, ó, aos pinos do display. Então, vamos fazer o seguinte: eu vou ver se eu consigo colocar o multímetro pequeno de uma forma que vocês tenham condições de enxergar aqui também a tensão, a leitura da tensão. Deixa eu colocar para cá. Vamos ver aqui. Vai ser difícil, viu? Vai ser difícil. Aí talvez dê para vocês enxergarem. Então vamos lá. A parte preta do multímetro eu vou colocar aqui na carcaça do aparelho. E eu vou medir então o primeiro pino do display. Esse primeiro pino aqui, ó. Os pinos da extremidade. Tanto esse pino quanto o outro pino da extremidade aqui, ó. Eles têm que dar uma tensão negativa, próxima dos 30 volts. Vamos ver aqui, ó. Ó, na verdade eu já não tenho. Já não tenho. Deixa eu ver aqui. Mudar aqui a escala. Eu não tenho essa tensão. Tem uma tensão de 5 volts e vai diminuindo, ó. E vai diminuindo. Não tenho essa tensão aqui. Aqui já tá, já tem coisa errada. Não tem tensão negativa. Era para ter. Agora é o seguinte, eu preciso ver se o display está sendo alimentado. O display geralmente ele é alimentado com uma tensão de 2, 3 volts. Então eu vou colocar aqui em 200 volts AC, que é a menor escala que esse multímetro me dá. Qualquer coisa eu meço com outro multímetro de bancada. E vou medir agora as duas extremidades do display, ó. Eu tenho que medir o primeiro pino aqui e o último pino. Esses daqui são a tensão de alimentação do display. Tem que ter uma tensão AC aqui. Ó, tensão de 3,5 volts AC. Ou seja, a tensão do filamento, então eu tenho. O filamento do display está acendendo. Esse display, na verdade, é como se fosse uma válvula, né? É uma válvula que ele precisa de uma tensão de filamento para aquecer o filamento. E ele precisa também de uma tensão alta. Na verdade, eles colocam uma tensão negativa um pouco elevada, na faixa dos 22 a 30 volts negativos em relação à terra do circuito. Bom, então nós vimos que a tensão negativa não está presente. Então nós vamos fazer o seguinte. Deixa eu virar aqui. Desligar antes que eu leve outro choque. Quer ver? Vou mostrar aqui para vocês. Ó. O único ponto de ligação que nós temos com o painel frontal e o circuito é esse cabo flat aqui, ó. Que vocês estão vendo aqui. O único ponto de ligação que nós temos com o painel e o circuito aqui é esse daqui, né? Que é o cabo flat. E eu estou observando aqui, não sei se vocês conseguem ver, que bem aqui, ó, deixa eu ver se está bem focado, tá? Aqui nós temos F2, F1, que com certeza é a tensão de filamento. E aqui, ó, uma indicação menos 30 volts, ó. Menos 30 volts. Então vamos verificar se essas tensões aí estão presentes aí. Bom, a tensão de filamento com certeza vai estar, né? Que nós acabamos de ver. A tensão de filamento vai estar. Rapaz, esse cabinho curtinho aqui tá me deixando com medo. Já levei um choque, não quero tomar outro. Vou colocar ele mais pra cá. Aí, o disjuntorzinho chato. Vou deixar aqui mais próximo. Pra gente ter condições de ver. Vou virar aqui a câmera. Pronto. Agora vamos ver aqui, ó. Vou colocar o multímetro aqui bem próximo para vocês terem condições de ver. Vamos lá. Vou colocar aqui na tensão DC. Vamos ver se essa tensão negativa pelo menos chega até aqui, né? De repente pode ser uma falha entre aqui, entre esse ponto e o cabo flat. Às vezes pode ser que a tensão esteja presente aqui. Ó, menos 30 volts. Vamos ver. Ó, 3,68. Baixou mais ainda. Lembra que nós medimos 5 volts lá, né? E a tensão foi caindo, ela caiu, ó. Agora está com 3,6 volts DC. E aqui era para estar com tensão negativa. Ou seja, então nós não temos problemas aqui nesse ponto. Nós temos problemas adiante. Nós vamos ter que ver o que é que está acontecendo lá. E, deixa eu desligar aqui de novo esse cabo de força. Seguindo aqui esse cabo, ó. O cabo que sai daqui, respectivamente esse daqui, melhor falando, né?
ele vem aqui nesse ponto, ele vem aqui nesse conector aqui. Então nós vamos ter que soltar esse conector aqui. Na verdade, eu acho que o mais prático aqui é retirar essa placa para dar uma olhada, viu? Acho que o mais prático é tirar essa placa. Mas vamos ver se eu consigo enxergar alguma coisa. Vou ver se eu consigo encontrar alguma coisa aqui e já volto com o vídeo, que para gravar e medir ao mesmo tempo fica difícil. Pessoal, vamos lá. Eu tirei a placa do amplificador fora. Tá aqui, ó. Desmontei a placa do amplificador. Para poder ter mais ou menos uma noção de onde que era feito essa tensão negativa, eu descobri aqui, ó. Aqui, esse conector aqui é o conector que vai para a placa lateral aqui. Tem uma plaquinha lateral lá. Lá do outro lado, lá. E tem um conector aqui que leva essas alimentações do filamento, do display, e a tensão negativa também do display, da grade do display. Então, seguindo aqui as trilhas, eu descobri que esses dois aqui são alimentação de display, que vem direto do transformador, através de uma derivação isolada aqui do transformador. Então temos uma tensão de mais ou menos 3,5 V aqui, tensão AC. E aqui seria a tensão negativa, que polariza então a grade lá do display. Me corrija se eu estiver falando besteira, não estou com o diagrama aqui, e eu não tenho condições de baixar agora também. Então nós vamos aqui na questão do olhômetro só. Então vamos lá, esse aqui é o pino onde deveria ter 30 V. Tá? Estou com o aparelho desligado, não tive condições de medir. Temos um jumper daqui para cá. Aqui nós já encontramos um capacitor, onde o negativo do capacitor está ligado justamente nessa linha negativa aqui, ó, né? E o positivo do capacitor está ligado ao terra. Então vamos lá, vamos continuar seguindo aqui a trilha. Temos um jumper e chegamos aqui a um transistor aqui, ó. É o Q, deixa eu ver aqui, Q801. Q801. E eu vou dar uma olhadinha aqui, ó, para tentar determinar onde que é a base desse transistor aqui. Então vamos medir ele daqui para cá. Não temos leitura nenhuma. Daqui para cá também não temos leitura nenhuma. Só um pequeno vestígio de capacitor. Vamos ver daqui para cá. Ó, daqui para cá nós temos uma leitura. Será que a base é no meio? Se a base for no meio, então nós teremos leitura se tirarmos esse ponta de prova daqui, colocar aqui, ó. Vamos ver. Ó, não temos leitura nenhuma. Entendeu? E esse não pode ser a base, porque se ele tá medindo aqui, ó, 600, era para dar mais ou menos isso aqui também, ó. Não tá tendo. Entendeu? Vamos inverter, só para fazer um teste. Aqui nós temos aqui uma leitura um pouco mais alta, que é alguma coisa relacionada ao circuito adjacente aqui no componente, capacitor, resistor, etc. E aqui também não temos nada. É bem provável que nós temos aqui esse transistor aqui aberto. Eu vou tirar esse transistor aqui para fora e nós vamos medir ele para ver. Aí, pessoal, tirei então aqui o transistor, né? É esse carinha aqui, ó. Não sei se vai dar para vocês verem aí. É o 2SB. Nossa, que câmera! 2SB734, tá? 2SB734. Agora, vamos lá. 2SB734. Eu baixei aqui o datasheet dele. É um transistor PNP, tá? Da NEC. Aqui, ó. 2SB734. Então nós vemos aqui então que, olhando de frente para o transistor, nós temos aqui a seguinte disposição dos pinos, quer ver? Aqui, ó. Nós vamos ter aqui base, coletor e emissor. Então, olhando de frente para o transistor, base, coletor, emissor. Olha só, vamos medir esse carinha, vamos medir ele. Ó, então a base seria o primeiro pino aqui, ó. Vamos medir entre base e coletor. Opa, aqui, ó. Base e coletor, nós temos então uma medição aqui, ó, 624. Agora nós teremos que ter essa mesma leitura entre base e emissor. Aqui, ó, não temos nada. E se eu inverter os pinos aqui do multímetro, as pontas de prova, ó lá, nós também não temos leitura nenhuma. Ou seja, esse transistor aqui, ele tá aberto,
tá com problema, vai ter que ser substituído. E qual transistor nós podemos colocar aqui? Se nós observarmos aqui o datasheet, esse transistor aqui é um transistor de baixa potência. Que hora o pessoal ligar para mim, não? Vamos ver aqui. Ó, coletor para base 60 volts. 60 volts, melhor, coletor para emissor 50 volts. E corrente, a capacidade de corrente aquele é 1 ampere. Então ele consegue fazer o controle de 1 ampere. Então no lugar desse componente aqui, com certeza eu não vou encontrar o original. Eu vou colocar o tipo 42. O tipo 42 com certeza vai dar aqui no lugar. Vamos dar uma olhadinha. Prontinho, estou aqui com o tipo 42. Vamos ver. A base dele então nos testes é o negativo com relação a esse multímetro, né? Negativo para, ou melhor, base para coletor, temos uma leitura, e base para emissor, também temos uma leitura. Agora esse daqui, ó, de base para coletor, 626, e base para emissor, não temos nada, tá aberto. Então eu vou colocar o tipo 42, só que invertido, para obedecer aqui a configuração dos pinos, né? Base, coletor, emissor, base, coletor, emissor. Então vamos colocar esse transistor aqui no lugar. Vamos ligar o aparelho e ver se essa tensão vai aparecer aqui no lugar. Olha só, o transistor original, ele vai aqui, ó. Não sei se vocês estão vendo aí. Opa! Ele vai aqui, ó, nessa posição. Então nós vamos colocar o tipo 42 invertido aqui no lugar, soldar ele, e depois nós vamos ligar o aparelho para ver se a tensão de menos 30 volts vai aparecer onde deve. Prontinho, o transistor já está no lugar, eu não sei se a imagem está bem focada ou não. Agora nós vamos colocar, vamos ligar aqui a placa no lugar, ligar o aparelho e ver se vai funcionar. Olha como é que ele ficou aqui, ó. Aquele carinha ali, ó, tá vendo? Eita lá, essa câmera aqui é uma beleza. Vamos ver. Tirar o zoom aqui um pouco. Isso, aqui ó. Tipo 42 ficou aqui nessa posição. Vou colocar a placa então, vamos medir para ver. A dica que eu queria passar para vocês aqui é uma dica muito importante e bem interessante também. Antes de você montar aqui, eu já ia colocar a placa do aparelho no lugar, né? Montar aqui e testar. Só que eu tenho o costume de olhar em volta para ver se de repente não tem alguma coisinha que precisa ser feita, algum tipo de ressolda. E olha só a situação desses carinhas aqui, ó. Isso deve ser um regulador. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Aproximar bem aqui. Olha lá, ó. Tá vendo? Esse carinha aqui já seria bom para você evitar de ter algum tipo de problema. Oh, meu Deus. Para você evitar de ter algum tipo de problema, já seria bom você pegar e fazer uma ressolda, né? Quando você pega algum tipo de aparelho assim, você verifica aqui também a questão das saídas, né? Apesar que essas saídas de som aqui, esses transistores, eles estão bem... a solda estão bem caprichada, né? Está com bastante solda mesmo aqui nos pontos. Então não tem perigo disso aqui de se romper. Mas reguladores, componentes que se aquecem com facilidade, seria bom você dar uma olhada, verificar se é necessário fazer uma ressolda, para você evitar algum tipo de retorno, né? Por mau contato. Tem componente que se ele tiver algum tipo de despolarização, mau contato, ele acaba queimando, aí você dificulta, aí acaba tendo problema, tá bom? Eu vou ressoldar isso aí, o que for necessário aqui, para poder colocar a placa no lugar e testar. Prontinho, pessoal, já voltamos aqui com o aparelho. Vou fechar essa porta aqui. Já tá lavando o quintal e fica um barulho de torneira, não é fácil. Voltamos aqui com o aparelho. Agora nós vamos fazer o seguinte, nós vamos ligar aqui pra ver. Ó, é que não tem como mostrar, eu queria mostrar esse tipo de coisa, mas não tem como mostrar. Porque senão o vídeo fica muito longo. Eu vou ligar esse aparelho junto com vocês, eu não sei como é que tá, se vai funcionar ou não. Eu vou ter que trocar esse cabo aqui, viu, que isso aqui tá dando medo, cara. Vamos lá. Conectar aqui, tomara que ver, quase ligar minha bancada, olha só. Ah, uma outra coisa que eu falo, nunca jogue esses tubinhos de solda fora, viu? Isso aqui quebra um galho, rapaz. Ó, essa plaquinha aqui, ela tá solta, ó.
Então, uma forma de manter ela suspensa aqui, coloca um tubinho de solda aqui embaixo. Olha que belezinha, ó. Fica a coisa mais linda do mundo. Vamos ligar aqui então. Fio de uma. Deixa pra lá. Pronto, ligou. Cacilda, deixa eu ver aqui. Tô morrendo de medo desse negocinho aqui de solda, viu? De solda não, esse fiozinho descascado. Vou colocar aqui então o multímetro na escala DC. Aqui, deixar ele aqui em cima aqui, ó. Aqui, ó. Fica mais fácil medir aqui no transistor, ó. Medir com a ponta de prova do multímetro. Vamos ver. Como é que é? Acabei de medir aqui, homem. Ah, olha lá. Menos 25 volts. Agora nós temos essa tensão presente. Entendeu? Agora tá tudo certo. Bom, pessoal, já voltamos aqui com o vídeo. Já montei o aparelho. Coloquei aqui todos os parafusos. Isso aqui tem parafuso para arrebentar. Agora nós vamos ligar ele aqui. Já conectei a caixa de som. Deixa eu colocar. Vou trocar esse cabo de força aqui, porque, gente, os cabos de TV dá certinho aqui. Eu tenho bastante desse cabo na sucata. Vou trocar esse cabo inteiro. Aí, vamos ver. Beleza. Vou conectar aqui a rede elétrica. Oh, beleza. Ó. Eu ia medir aqui pra vocês, mas nem deu tempo, já funcionou. Vamos fazer um teste agora de áudio. Colocar aqui no rádio. Vamos ver. Ó. Por isso, precisa de regras para funcionar bem para todo mundo. Não ultrapasse os limites de velocidade. Show de bola, hein? Fala a verdade. E na hora de atravessar a rua... Já funcionou, pessoal. Olha que belezinha. Tá vendo? As outras é respeitar. Então é isso daí, ó. Mais um vídeo feito aqui de manutenção. Um reparo feito com sucesso. Vocês viram, aparentemente é uma coisa simples de fazer, mas dá uma mão de obra porque você tem que desmontar praticamente o aparelho inteiro. E é parafuso para arrebentar, por isso que eu não sou muito fã de mexer com o som, não. O duro quando você tem que desmontar o aparelho inteiro para fazer um orçamento, às vezes você passa o orçamento para o cliente não aprova. Se você cobra o orçamento, o cliente reclama. Não tem o que fazer, entendeu? Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse vídeo de manutenção. Foi um vídeo... Não sei se foi muito longo, deve ter sido bastante longo. Para mim aqui pelo menos foi longo. Na minha opinião aqui durou quase 2 horas esse negócio aqui. Mas o que importa é trazer conteúdo para vocês aqui. Espero que vocês tenham gostado, tá? No mais, um forte abraço. Mais uma vez eu vou aqui reiterando os meus agradecimentos a todos os inscritos. E é isso daí. Fica de olho no próximo vídeo que vai aparecer aí como sugestão. E simbora pro vídeo, pro próximo vídeo. Um grande abraço a todos vocês. Valeu!